arquitetou tanto, tanto, tanto que eu consegui. O Rico voltou fazendeiro, eu voltei da roça, a Aline voltou, porque eu sabia. E a Valentina saiu. Da minha graça, falando. Provou do próprio veneno. Provou do próprio veneno. Tá aí, gente. Não adianta nada. Fazendo maldade com os outros. Não adianta nada.